Meus meninos, é mais um dia, o sol já brilha e... A urba acorda, começa a rotina citadina, que a mente afoga, por isso foca na tua sina. Meus meninos, vamos agora pitar, tomar o cão, ouça ao IHOP. Vocês vão ficar malucos com aquela comida, já estava desejando ir ao IHOP. Vocês vão comigo, vocês vão ficar malucos. Teve que ir baba da boca. Meus meninos, e já estamos aqui no IHOP. Muito obrigado à minha prima Selma. Um beijinho grande, I love you baby. Me emprestou aqui este espaço para eu poder andar por cá, por isso já podemos ir a muito mais sítios. Agora com a minha namorada vamos tomar um pequeno almoço. Depois vamos a Great Falls. Vocês vão adorar ver. É um sítio mesmo lindo. Até já, meus putos. Os meninos, acabámos de comer, barriguinha cheia, vou voltar para Portugal com uma barrigona do caraças, pá. E estamos agora a caminho, só do shopping, para comprar dois presentinhos de Natal que faltam, uma selfie stick, porque eu não encontrei a minha, preciso de uma selfie stick, e vamos para Great Falls. Até já! Os meninos, estamos em Great Falls. Vim aqui passear com a minha princesa. Está muito gelo. Está um gelo, mas isto é mesmo lindo, olha para isto. É uma zona de cascadas com rochas, pá, é muito bonito. Vou fazer uma caminhada espetacular e a minha namorada viemos. Não é equipados. Nada equipados. E com sapatos novos, ela com botas, mas pronto, temos os pés já todos calejados. Mas vamos dar aqui uma voltinha. Se alguém vier para esta zona, isto é lindo para dar caminhadas, pá, é espetacular. Vamos aqui, isto é o primeiro spot, depois tens vários spots para ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vais dando uma caminhada por aí. Estamos aqui na primeira. Tinha, estamos congelados. Eu já nasci das mãos, porra. Mas isto é lindo, vai lá que dá um solzinho de vez em quando. Pá, isto é mesmo muito, muito bonito. Mas, como algarvio que sou, esqueço-me das coisas, não trouxe luvas, não trouxe gorro para a minha careca, pá, fogo, não penso nessas coisas, pá. Vou ter que comprar umas luvas. Meus meninos, voltamos para o carro, está um frio desgraçado, já deu para ver, já deu para tirar umas fotozinhas, vamos agora para casa comer qualquer coisa, almoçar, depois fico por casa, talvez faça uma livezinha, tenho o PC agora da minha sobrinha, dá para fazer umas reaczinhas e depois vamos ao cinema ver o Avatar. Eu vou ver e ouvir o Avatar, a minha namorada vai comer pipocas, porque o filme não tem legendas, a gente já se vê, mas putz, até já. Meus meninos, vamos aqui ao cinema, estou aqui com a Famelga, a minha baby, o meu irmão está lá dentro com meus sobrinhos, a minha cunhada, viemos todos aqui ver o Avatar, vamos lá ver como é que é, esta zona é linda, pá. Vamos agora ao cinema, a gente já fala, até já! Welcome to the new movie Avatar! Faz.
Os putos acabaram de sair do cinema, ganda frio, estou a ir agora para o carro. O filme espetacular, que eu vi um, tenho que ver o dois porque vale bué a pena. E estamos aí, amanhã continuamos a ir para mais um vídeo. Fui!